fim do mês. Fim do mês. 31. Não pode pegar não. Pode. Lara Croft. Lara Croft. Diferente. É do início dele. Ah, tá. Quando ele começou. Ele recebeu a Damantina. Valeu, obrigado. É esse mesmo. Depende do modelo. Tem uns que levam um dia, outros levam uma semana. Os maiores, né? 15 dias esse daí. É, vai mais pela complexidade. É um quebra-cabeça primeiro, né? É. É como se fosse um quebra-cabeça virtual. É você que tem o preço da oficina, né? Isso. Não, não. É uma coisa mais avançada. O origami é só... dobrador. É, aí você imprime, reforça e cola.